Ai, boa. Saí aqui. Maravilha. Ai, apertaram o botão. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Gente! Por que você apertou, Marcelo? Alguém eu morreu? Eu tenho argumento. Eu não. Tenho... Calma aí. Eduarda, calma aí. Galera, eu fiquei preso na elétrica. Eduarda, do nada, se teletransportou pra elétrica. Quem? Falei mesmo, assim? Eduarda. Ventou, com certeza. Tem essa? Do nada? Será que é por isso que eu fiquei travado na... Eu fiquei travado na elétrica. Do nada eu fiquei travado. Será que ela não quis lá me pegar? Não, eu desci normal. Eduarda, eu tava te vendo em outro lugar do mapa. Do nada, tu saiu do fundo da elétrica. E o geleia voltou nele mesmo. O geleia tá doidão.